Olá pessoal, a galera aqui do Sesc de Jundiaí falou que a procura dos ingressos para o show foi muito grande, que muita gente não vai poder estar aqui nessa noite tão especial. Então hoje, nesse momento, a gente vai gravar aqui uma música em homenagem a você que ficou fora desse show, mas que está aqui dentro do meu coração e vai estar aqui comigo hoje.